Desenhando o Fred Mercury como um pássaro. Sim, o Fred do Queen. Eu só vou dar uma procuradinha pra achar a espécie de pássaro que mais combina com... Achei! Ele vai ser uma araponga. Então vamos lá. Tem pássaro mais parecido com o Fred Mercury? Até tem. Só que nenhum deles tem o canto mais alto da floresta. E a araponga tem. Olha o canto dela, lembra o quê? Vocês que escolheram o Fred nessa 10ª edição de Você Pediu Eu Faço, e esse é o resultado. Se você curtiu e quiser dar uma sugestão, comenta aí o seu artista favorito. E se você é novo por aqui, então já me segue que amanhã tem vídeo novo e enquanto isso eu vou estar